Vamos começar a nossa aula fazendo uma, uma breve revisão do que nós vimos a semana passada. Então, a semana passada, nós começamos a apresentar a dinâmica de processos tanto em malha aberta quanto em malha fechada, mas nós enfatizamos a dinâmica em malha aberta. Nós vimos que uma das principais perguntas que nós temos que responder em controle de processos é essa pergunta. Como responde uma variável que está sendo controlada após uma mudança no set point ou após uma perturbação ou um distúrbio no processo? Ou seja, a partir de um determinado processo que nós temos interesse em realizar o controle dele, como por exemplo aqui nesse reservatório de água, duas coisas podem ocorrer aqui, dois interesses ou duas situações podem ocorrer. Primeiro, a gente pode querer alterar o ponto de ajuste ou setpoint no processo em malha fechada, como por exemplo alterando de 0 para 1, aqui essas escalas são relativas, então 0 não significa que a variável está no valor zero, mas é, significa que é o momento atual, é o valor dela nesse momento. Então, alterar aqui de 0 para 1 significa então dar um degrau aqui de 1 um no valor do setpoint ou no ponto de ajuste na variável controlada. E nós queremos responder essa pergunta como que essa como que a variável então vai responder a essa mudança no setpoint ou às vezes não ocorrem mudanças no setpoint mas ocorrem perturbações no sistema ou seja alterações aqui por exemplo mudanças aqui na vazão de saída são coisas que nós não temos controle são coisas que podem ocorrer sobre o processo por isso que são chamadas de perturbações ou disturbâncias. e a malha de controle tem como objetivo rejeitar essas perturbações ou essas disturbâncias. Então, nós queremos saber como que um sistema de controle responde a essas duas situações. E para isso, então, a resposta a essa pergunta fundamental em controle é em nós entendermos a dinâmica de processos, que os processos podem ter dinâmicas de primeira ordem, que são aqueles processos ou equipamentos que respondem ou que é, são modelados de acordo com a equação diferencial de primeira ordem, cuja solução é sempre uma exponencial, então uma exponencial crescente ou decrescente, a depender do sinal aqui da constante, mas um processo de primeira ordem sempre tem então uma resposta exponencial. Ou os processos podem ser de segunda ordem, inerentemente ou nativamente de segunda ordem, como por exemplo nos processos difusivos, ou são de segunda ordem pelo fato de serem dois processos de primeira ordem em série, como no exemplo que nós exploramos de transferência de calor. Então, tanto um processo nativamente de segunda ordem, como um processo difusivo, como um processo que é composto de dois subprocessos de primeira ordem em série, vão levar como resultante um processo de segunda ordem. Então, um processo de segunda ordem é um processo modelado por um EDO de segunda ordem. E como nós aprendemos lá no cálculo, a solução de uma EDO de segunda ordem perpassa pela montagem da equação característica, que é uma equação algébrica montada a partir dos coeficientes da EDO de segunda ordem, e essa equação característica pode ter raízes reais ou diferentes, cuja solução então são duas exponenciais, dois termos exponenciais linearmente independentes que compõem então a solução. As raízes da equação características podem ser reais ou iguais. Nesse caso, então, as raízes reais e iguais são linearmente independentes. E para que elas fiquem linearmente independentes, nós temos que multiplicar, então, é, o termo exponencial pela variável independente. E, em terceiro lugar, as raízes podem ser complexas e conjugadas. Levando então à existência de seno e cosseno na resposta, e nós teremos uma resposta então oscilatória, e essa oscilação vai ser decrescente ou crescente a depender do sinal do termo que está na exponencial, do A, que é a, a, a parte real do número complexo, do alfa no, no caso aqui. Se esse alfa for positivo, fica exponencial elevado a exponencial elevada ao número positivo multiplicado pelo um termo de seno e cosseno, que é uma oscilação, então oscilação com amplitude decrescente. Se o alfa for negativo, exponencial de número negativo vai decaindo com o tempo, com x, com a variável independente, aplicado ou multiplicado por seno e cosseno, que é oscilatório, então a oscilação com amplitude decrescente. E se o alfa for igual a zero, esse termo de exponencial se iguala a 1, daí a gente tem, então, apenas oscilação com amplitude constante, como a frequência maior ou menor, a depender do valor numérico de beta, que é o termo aqui que entra no argumento do seno e do cosseno. Então, em síntese, sistema de primeira ordem, resposta apenas exponencial, res sistema de segunda ordem, resposta exponencial, resposta que lembra exponencial, e resposta completamente diferente, oscilatória, com amplitude crescente ou decrescente, a depender então das raízes da equação característica, dependendo se essas raízes são reais ou diferentes, reais ou iguais ou complexas. E para finalizarmos então essa revisão, nós discutimos também o que, que afeta então é, essas constantes, né? O que, que faz então com que a gente tenha essa situação essa ou essa daqui ou essa daqui crescente ou decrescente? Então são dois grupos, são três grupos de coisas. Primeiro, parâmetros de projeto, como por exemplo, volume, tempo de residência, velocidade espacial, concentração de entrada no equipamento. Segundo, parâmetros de processos, como densidade, viscosidade, coeficiente de transferência de calor e massa e constante da taxa em reação, em reações. E terceiro grupo, parâmetros do controlador, que é o que vai ser enfatizado aqui no nosso curso. Esses aqui são parâmetros então de projeto e, e parâmetros operacionais, que são definidos nas operações unitárias, quando vocês aprenderem a, as operações unitárias, então, de transferência de massa, transferência de calor, transferência de quantidade de movimento, ao decidir se, por exemplo, por um volume de um determinado equipamento, está se definindo então esse parâmetro de projeto aqui, justamente com os parâmetros de processo. E por último, então, vem então a malha de controle. Depois que o processo já está então, configurado, que está calculado, então que o processo está pronto, vamos dizer assim, então estão definidos os parâmetros de projeto e os parâmetros operacionais. Em terceiro lugar, então, vem a malha de controle atuar em cima desse processo, desse equipamento que já está projetado ou já está pronto. Então, é nessa terceira camada que nós teremos, então, a presença dos parâmetros do controlador, que vai ser toda a ênfase, então, em controle de processos, tanto um quanto dois, mais em dois do que em um, já que aqui, aqui no, no primeiro e no segundo, está sobre o domínio das operações unitárias. Mas tudo isso, esse conjunto inteiro, então, esse conjunto inteiro que vai definir, então, o sistema de controle em malha fechada, vai ter, então, esses dois tipos de comportamentos né, de dinâmicas de primeira ordem ou de segunda ordem ou superior, os de ordem superior nós falamos que eles respondem semelhantemente a um processo de segunda ordem e isso é o que vai definir então o comportamento em malha fechada que é o objetivo da nossa aula de hoje. Né? Então nós vimos que um sistema em malha fechada, Aqui nós temos um sistema em malha fechada com controle feedback. O que quer dizer um controle feedback? A gente está medindo algo que já passou pelo processo, que já afetou o processo. Passar aqui no sentido de controle é de afetar o processo. Uma variável que já é, afetou o processo. Essa variável está sendo medida, está sendo o sinal está sendo enviado para um, um sistema de controle. Que, por sua vez, então, envia a informação para o elemento final de controle, que, por sua vez, atua sobre o processo. Nesse exemplo, então, aqui de malha fechada, nós temos então que o processo é esse tanque aqui. A, o sistema de medição, então, é a medição da altura. Então, a altura do tanque é uma variável que já passou pelo processo, ou seja, já é uma variável que já está representando, já está refletindo tudo o que ocorreu no processo, então, por exemplo, alterações na vazão de entrada ou na vazão de saída, alguém que retirou água aqui do tanque com balde, etc., a altura já refletiu tudo isso, então ela já é o espelho do histórico que ocorreu no processo, por isso que a gente diz que é uma variável que já afetou, afetou o processo. Então, essa altura está sendo medida, enviada para um sistema de controle, então essa parte aqui está representado aqui, que por sua vez envia então a informação para o elemento final de controle, que é uma válvula de ação de atuação pneumática. Então, nós temos aqui como variável de entrada, ou uh, também chamado de input, né, ou input em português, né, a portuguesão da palavra em inglês, para esse sistema de controle aqui. É, não necessariamente a variável de entrada ela se confunde com a entrada física. Aqui nós temos como entrada física o FI, que é a vazão de entrada aqui no processo. Entrada física nesse processo aqui. Saída física, F0, vazão de saída. Para fins de controle de processo, a entrada é a variável manipulada. Então, o que, que nós estamos manipulando aqui? A vazão de saída. Então, a vazão de saída aqui desse processo... É a variável de entrada para fins de controle. Por quê? Porque eu estou alterando isso aqui, eu estou manipulando essa variável com a finalidade de atuar sobre o processo. Ó, de atuar sobre o processo. Então, para fins de controle, a vazão de saída é a variável de entrada. Quem é a variável de entrada? É a variável manipulada para fins de controle. E para fins de controle, quem é a variável de saída? É a variável que já. Está refletindo todas as alterações que foram feitas no processo. Nesse caso, então, é a altura, que é a variável medida. Então, a variável de saída é a variável medida, que não necessariamente também é uma, uma saída física. Nesse caso aqui, a altura, a gente nem tem sentido de falar em saída física. Então, que fique muito claro isso: para fins de controle, a variável de entrada é a variável manipulada, e isso não se confunde com a entrada física, é diferente. Pode ser diferente, pode ser que seja igual, mas pode ser que seja diferente. Nesse caso aqui é diferente, ó, porque a variável de entrada, então, é a variável manipulada, que é a vazão de saída. Mas se esse controlador aqui estivesse manipulando essa vazão de entrada ao invés da vazão de saída, daí sim teria uma, uma coincidência entre variável de entrada para fins de controle e variável de entrada física. Então... Com essa abordagem, novamente, né, que nós já conhecíamos esse esquema aqui da, da malha de controle fechada, nós podemos perceber o quê? Que o sistema de controle, nessa estratégia aqui, ó, feedback, ou de retroalimentação, né, a palavra feedback é, em inglês pode ser traduzida em português por retroalimentação. Por quê? Porque a gente está pegando uma variável que já. Passou pelo processo, no caso aqui a altura, que já está refletindo mudanças no processo, estamos pegando essa informação, retropropagando essa informação, ou seja, trazendo essa informação de volta para o início do processo, em termos de controle, né? E que é saída e entrada, em termos de controle, não necessariamente entrada e saída física. Então, essa informação aqui, a saída do processo, está sendo utilizada pelo sistema de controle. Para chegar, então, na variável de entrada, que é a variável manipulada. Então, por isso, um sistema de controle feedback, por retroalimentação. Nesse sistema de controle em feedback, aqui nós podemos perceber nitidamente ó, que o sistema de controle está em série com o processo. O diagrama de blocos está mostrando claramente isso: o sistema de controle em série com o processo. E nós acabamos de fazer a revisão da semana passada, ó, que dois sistemas de primeira ordem em série levam uma resposta global de segunda ordem. Aqui nós tínhamos um exemplo que eram dois sistemas de primeira ordem em série, dois sistemas físicos. O, o, o processo em si já era composto de dois subsistemas de primeira ordem em série. Aqui agora a gente vai ter em controle um segundo tipo de sistema de segunda ordem pelo fato de ser dois sistemas de primeira ordem, mas pela presença do controlador. Por quê? Porque o controlador vai ter dinâmica, de, no mínimo, de primeira ordem. Todo sistema é, tem dinâmica, ou seja, variação no tempo, no mínimo, de primeira ordem. No mínimo, ele tem que ser uma EDO de primeira ordem, porque se é resposta dinâmica, tem que ter, no mínimo, a derivada em relação ao tempo, de primeira ordem. Então. O sistema de controle tem dinâmica no mínimo de primeira ordem. A mesma coisa o processo, ele tem dinâmica no mínimo de primeira ordem. Dinâmica de primeira ordem em série com dinâmica de primeira ordem, vai ter dinâmica de no mínimo de segunda ordem. Se o controlador tiver dinâmica de ordem 2, ou seja, de segunda ordem ou terceira, e é a mesma coisa o processo, vai ser de ordem superior a 2, que vimos que tem resposta dinâmica semelhante ao sistema de segunda ordem. Então, em resumo, o processo tem dinâmica no mínimo de primeira ordem. O controlador, dinâmica no mínimo de primeira ordem. Como eles estão em série no, na, no, no controle feedback, nós temos então presença de sistema de segunda ordem ou superior. Por isso que nós falamos no mínimo de segunda ordem. Por isso, então, que em malha fechada nós podemos ter uma dinâmica que pode ser o quê? Exponencial parecido com a exponencial ou oscilatória, com, oscilação com amplitude decrescente ou decrescente, a depender das constantes, então, da EDO resultante global que vai representar esse sistema de segunda ordem. Então, aqui destacando novamente esse mesmo exemplo que nós acabamos de ver. As possíveis respostas que nós temos, Ó, sem controle, então sem controle, nós temos essa resposta aqui frente a uma mudança, por exemplo, do set point ou frente a uma perturbação. Podemos ver aqui nitidamente um, uma resposta de primeira ordem, uma exponencial, dedu fazendo-nos deduzir então que esse sistema aqui, esse tanque em malha aberta, é um sistema de primeira ordem. E de fato, é, tanques representam, é, apresentam dinâmicas de primeira ordem, tanques de nível. Já o sistema em malha fechada, ou seja, na presença do sistema de controle, nós temos aqui ó, três possíveis respostas diferentes. Uma resposta que, de certa forma, lembra uma exponencial, que é a primeira aqui, e é, a segunda, que também, é, com um pouco aí de boa vontade, ainda lembra um pouco uma exponencial mas aqui uma terceira resposta claramente oscilatória que está em linha com o que nós acabamos de ver está em concordância com o que nós acabamos de ver então que os sistemas então em malha fechada podem apresentar resposta oscilatória pelo fato então da equação característica global que vai representar então esse sistema aqui em malha fechada ter raízes então complexas Nesse caso aqui com, a, com a oscilação com a amplitude decrescente, então significa que a parte real do número complexo é negativa. Então, uh, um outro exemplo de controle feedback: aqui nós temos um trocador de calor. O que é um trocador de calor? É um equipamento que tem como objetivo aquecer ou resfriar uma corrente de processo. Nesse caso aqui, ó, nós temos uma corrente de processo que está entrando numa determinada temperatura, uma temperatura Ti, por exemplo, e saindo numa outra temperatura. E aqui está sendo dito que ela é uma corrente aquecida. Então, o objetivo desse trocador de calor é aquecer essa corrente. Para isso, ele utiliza, então, troca térmica com uma outra corrente de vapor. Esse vapor está saindo na forma de condensado, tá? doando aqui calor, talvez calor sensível. E calor latente. Calor latente com certeza porque está sendo condensado. E aqui temos uma malha de controle. Uma malha de controle na forma feedback por retroalimentação. Por quê? Porque nós estamos pegando, medindo uma variável que já reflete o que ocorreu no processo. Nesse caso, aqui a temperatura então é de, da, da corrente de saída ou da corrente aquecida. Essa temperatura está sendo enviada para um controlador de temperatura, que compara o valor medido com o setpoint e envia então o um sinal de controle para uma válvula de controle que pneumática. E a transmissão dos sinais aqui, como nós podemos ver, transmissão pneumática em todos os pontos aqui. Nesse caso, nós temos ó, que a variável de saída em termos de controle, ela é também uma variável. Certo ponto de vista de saída física, né? Porque aqui a gente está medindo a temperatura na corrente de saída, mas nós vimos que não necessariamente precisava ser assim. E percebemos claramente, então, que o controlador está em série com o processo. Por quê? Porque essa informação aqui da temperatura na corrente de saída está vindo para o controlador, que está mandando aqui uma informação para abrir ou fechar essa vazão que afeta o processo. Então, um sistema em série, cujo. É, diagrama de blocos: Nós vemos aqui à direita, e no diagrama de blocos fica bem claro, então, que nós temos de fato um, um, uma malha de controle é, em série com o processo, que o controlador está, controlador está em série com o processo. Nesse caso aqui, a variável controlada, então, é a temperatura, a variável manipulada é a vazão de vapor. E o uh, que mais que nós temos aqui? O, o setpoint, então, é também para a temperatura. E é isso. Então, como uh, dinâmica, se nós temos um sistema de controle que está em série com o processo, nós temos que a dinâmica desse processo aqui é em malha fechada vai ser no mínimo de segunda ordem, pelo fato de nós termos um sistema de controle em série com o processo. Cada um deles, tanto o processo como o sistema de controle, tem dinâmica de no mínimo primeira ordem. Então, como eles estão em série, levando a uma dinâmica então de no mínimo de segunda ordem. E nós vimos também na aula passada que uh, a resposta dinâmica de um processo ela pode ser mais rápida ou pode ser mais é, lenta. Isso significa uh, ou é devido às uh, capacitâncias que estão envolvidas no, no processo. Então, uh, nós podemos ter atrasos, tanto em termos de fenômenos físicos envolvidos, e demos vários exemplos na semana passada, quanto atrasos no sistema de controle, atrasos na variável medida, atraso na transmissão do, do, dos sinais, atraso. É, do, do elemento final de controle de implementar a ação de controle então atrasos maiores ou menores vão levar a dinâmicas mais rápidas ou mais lentas no processo e, e isso é uma marca registrada então dos processos é, é, multicapacitivos né? processos com atraso menor e a, processos com é, atrasos é, maiores <coughs> E assim nós chegamos então é, na definição é, ou da, da escolha. Aqui a gente já parte então para abrir a caixa do controlador. Antes de nós falarmos sobre a escolha das constantes do controlador, que vai ser assunto da, da aula da semana que vem, que é uma escolha que nós fazemos, que tem a ver então com escolhas feitas no controlador. Uma outra escolha que nós temos que fazer ainda no controlador é se ele vai ter ação direta ou ação indireta ou ação inversa. O que, que significa um controlador de ação direta? Então, por definição, um controlador de ação direta ele é assim chamado quando um aumento na variável medida, então nesse caso aqui é um, um, um tanque de nível, então o aumento da variável medida, nesse caso, a variável medida nível, que coincide com a variável controlada, deve provocar um aumento no sinal de saída do controlador. O sinal de saída do controlador é uma informação para vazão de saída. E vamos verificar se de fato está ocorrendo isso que está dito aqui na frase. Então, se o nível nesse tanque aqui aumentar além do valor desejado, o que, que deve acontecer com a vazão de saída? Aumentar ou diminuir para compensar isso? Diminuir, porque é vazão de saída. Então, isso significa, aliás, aumentar, porque é vazão de saída. Então, repetindo, se o nível do tanque. Estiver acima do valor desejado, o que, que eu tenho que fazer com a vazão de saída? Aumentar a vazão de saída para fazer o nível diminuir para ele voltar para o valor desejado. Significa, então, ó, que o aumento na variável medida ou na variável controlada leva ou deve levar também o um aumento na variável manipulada, no sinal de saída. Então, por isso que é chamado um sistema de. de ou um controlador de ação direta. Aumenta, aumenta. Diminui, diminui. Então, o um aumento é, na variável medida deve levar a um aumento no sinal de saída do controlador. Isso vai ter um impacto quando nós vermos, então, as constantes do controlador na escolha do sinal da, da constante proporcional do controlador. Nesse caso aqui, o sinal deve ser positivo, indicando, então, que essa variável tem que Está atuando no mesmo sentido dela, ou seja, que elas devem ser diretamente proporcionais. Isso significa, então, uma, uma constante que relaciona isso com isso de valor positivo, para ser diretamente proporcional. E o que, que significa uma ação de controle inversa? Poderíamos fazer um trocadilho aqui e dizer que é o inverso disso. O que, que é o inverso disso? Significa que para um aumento na variável controlada, a gente deve levar a uma diminuição na variável manipulada, que agora é agora essa configuração aqui de controle. Por quê? Porque se o nível no tanque estiver acima do valor desejado, o que, que deve ocorrer com a vazão de entrada? Deve diminuir. Quanto menos vazão está entrando aqui, menos isso vai contribuir para o nível subir. E se o nível já está acima do valor desejado, a gente tem que diminuir o valor da vazão de entrada significa então ó, que para uma, é, para um, um aumento então na variável medida isso deve levar a uma diminuição na ação de controle elas devem caminhar em sentidos opostos devem ser inversas uma da outra então por isso que é chamado de um controlador de ação inversa Antes de nós prosseguirmos aqui, veremos então um exemplo no simulador SimView, que é um simulador que já apresentamos ele a semana passada. E a gente vai ver exatamente o que, que significa, então, na prática, essa ação de controle inversa ou é, direta. Em inglês, os termos são reverse e direct. Então. É, o modo de controle na forma direct significa então o modo de controle de ação direta. Se eu quiser um modo de controle na ação inversa, então eu vou escolher em, eh, o termo em inglês reverse. Às vezes traduz-se eh, em português como modo de ação reversa, mas é um, é uma, um anglicismo desnecessário traduzir reverse em inglês por reverso em português, porque em português já existe a palavra inversa. Então, se já existe a palavra em português, não tem sentido a gente criar outra a partir do inglês, mas confesso que vocês vão ver é, por aí afora bastante é, com bastante frequência a palavra reversa, mas insisto que é um anglicismo desnecessário. O que, que nós temos aqui? Nós temos então dois tanques em série, dois tanques de nível. O primeiro tanque, então, aqui está recebendo uma vazão, através de uma bomba aqui P1. Depois desse primeiro tanque, nós temos uma segunda bomba que envia líquido para um segundo tanque, e uma terceira bomba que retira líquido desse segundo tanque. Temos aqui três malhas de controle. Uma primeira malha de controle, que é um controle de nível, então aqui nós estamos ó, medindo o nível no primeiro tanque, ou LT, medindo e transmi transmitindo esse nível, LT, Level Transmitter, para quem? Para um controlador de nível, que compara o valor lido aqui com um set point, que vai estar tá aqui nessa caixinha, o valor que a gente deseja, e envia o sinal para um elemento final de controle, nesse caso aqui o elemento final de controle é uma bomba. Primeira vez que está surgindo aqui, né? Todos os nossos exemplos anteriores era uma válvula, que é o mais comum, mas também pode ser uma bomba, o elemento final de controle. Então, a variável controlada é o nível, a variável manipulada, vazão de entrada no tanque 1. Então, isso para a malha de controle no primeiro tanque. Aqui nós temos uma segunda malha de controle que mede a vazão de saída do primeiro tanque, envia esse sinal para um controlador de vazão. E, por sua vez, manipula então uma válvula, uma bomba, aliás, aqui entre os tanques 1 e 2. Então, variável medida, variável controlada, vazão após o primeiro tanque, variável manipulada, vazão após o primeiro tanque. Então, veja que nesse caso, tanto a variável controlada quanto a variável manipulada são idênticas, vazão após o primeiro tanque. No segundo tanque, nós temos uma segunda malha de controle, que também é uma malha de nível. Aqui nós estamos medindo o nível, comparando com o setpoint aqui e enviando o sinal para uma bomba também, elemento final de controle, que é a vazão de saída do segundo tanque. E aqui nos, na, nos ajustes do, dos dois controladores, ó, desse primeiro e desse segundo, esse aqui nós não temos é, opção aqui no simulador de de ajustes para o controlador aqui apenas para o, o setpoint aqui então tanto no, na primeira malha quanto na segunda que nós temos as opções aqui de realizar o, o ajuste nós temos aqui é, três constantes relacionadas ao, ao, ao controlador três é, coisas aqui que nós podemos mudar valores relativos então as constantes do controlador e também a escolha se esse controlador é de ação direta ou inversa. É a mesma coisa aqui. Ou se eu quero operar esse processo aqui de modo manual ou de modo automático. Significa o quê? Então, é que é um processo em malha fechada, mas eu tenho a opção de, de operar esse processo em malha fechada de modo automático ou em malha fechada de modo manual. O que é uma malha fechada de modo manual? Manualmente eu vario então esse valor aqui da vazão aqui de entrada do primeiro tanque ou da vazão de saída do segundo tanque. Significa então, se eu quiser que ele atue no modo manual, eu aperto com o mouse aqui, a mesma coisa é de eu ir lá no processo e mudar a chave então de automático para manual. E aqui eu mudo o, vaso o valor da vazão de entrada, então... Clicando aqui, eu vou alterando a vazão de entrada. Então, aqui a gente pode perceber que à medida que eu mexo aqui manualmente na vazão de entrada, o nível do tanque vai respondendo aqui, tentando chegar no valor desejado. Né? Vamos supor que o, o desejado aqui, ou seja, um set point então, de 50%, então eu tenho que ficar manipulando aqui a vazão de entrada do tanque para. Conseguir manter ele nesse 50%. E, e percebam que não é muito fácil fazer isso aqui no controle manual. Né? Mas é possível de ser feito. E ano passado era, era assim que que era feito. Eu estou lendo aqui o nível. Então, não estou utilizando aqui o sensor de leitura de nível. Porque no controle manual a gente faz isso geralmente visualmente. Né? Visualmente eu estou lendo o nível e alterando então aqui também a vazão de entrada manualmente para atingir o valor desejado. Eu posso voltar aqui e colocar ele então em automático e veja que automático o setpoint desejado é que o tanque fique em 50% e ele não está em 50%, significando que o sistema de controle não está atuando corretamente. Vamos ver por quê. Aqui antes de nós falarmos então nas constantes do controlador, que ainda vai ser assunto da próxima aula nós temos então a decisão que ele opere de modo inverso ou direto, e aqui ele está é, ajustado para operar de modo direto. E vamos ver se de fato ele deve operar de modo direto. Então, nós temos aqui ó, que a variável medida é o nível. Se o nível estiver acima do valor desejado, o que, que eu tenho que fazer com a vazão de entrada? Diminuí-la. Então, aumento de nível. Diminuição de vazão de entrada significa que esse controle, esse controlador aqui, deve ser inverso e não direto, como está ajustado aqui. Então, eu tenho que mudar a chave aqui para inversa. Mudei a chave para inversa e facilmente ele foi para o setpoint. Oscilou um pouquinho, porque ele saiu aqui do valor anterior, passou um pouquinho o setpoint, mas já logo cravou aqui nos. 0.5 metros aqui. Vamos, vamos mudar aqui o, o setpoint, vamos supor para 0.1. Então, então, eu mudei o setpoint, o sistema de controle então está respondendo. De novo, passou um pouquinho o setpoint para baixo e voltou. Então, veja que é um sistema oscilatório, embora com a oscilação com amplitude decrescente, bastante decrescente. Então, ele ele responde a partir de uma mudança de setpoint, de modo oscilatório, mas com amplitude bem decrescente. Então, é aquilo que nós falamos, ah, um sistema de primeira ordem em série com um sistema de primeira ordem, está como resultado global um sistema de segunda ordem, que pode ter uma resposta meramente exponencial, veja que aqui no início a resposta parece ser exponencial, mas nós verificamos que ela não é exponencial pelo fato de, dela passar aqui do set point, de ter esse comportamento oscilatório aqui. Porque se fosse puramente exponencial, ela sairia daqui, iria para cá, atingindo o setpoint, numa assíntota perfeita, sem ter essa outra passagem aqui. A gente vai ver que isso se chama de overshoot essa, esse, essa passagem para mais aqui ou para menos, além do valor desejado. Embora rapidamente a variável. É, controlada atinge o valor do setpoint desejado. Então esse, esse controlador deve ter ação inversa, tá ok? E esse segundo aqui. Então para um aumento na, no nível aqui desse segundo tanque, como a variável manipulada é a vazão de saída, se eu tenho um aumento no nível do segundo tanque, eu tenho que diminuir, ah, eu tenho que aumentar também a vazão de saída para compensar esse aumento no nível do tanque. Então, aumento do nível do tanque, aumento de vazão de saída, significando que esse controlador tem que ser de ação direta e não inversa, como ele está ajustado aqui. Então, vamos girar a chave aqui para baixo, para ser de ação direta. Aqui o setpoint também está em 0,5, Aí, ele também agora atingiu o valor desejado do setpoint, 50%. Também passando um pouquinho aqui o valor do setpoint, mas retornando rapidamente aqui. Então, de fato, também um sistema de segunda ordem, com uma oscilaçãozinha muito pequena aqui, mas tem. A gente pode alterar esse setpoint aqui, vamos supor, para 0,1. Um, então, deu um degrau negativo no, no setpoint. O sistema de controle em malha fechada respondendo aqui a essa alteração do setpoint, que é uma daquelas perguntas que nós falamos que nós tínhamos o objetivo de responder, né? Como responde um sistema de controle a uma alteração do setpoint? Está aqui. E o que seria uma perturbação aqui? Que era a segunda pergunta que nós é, fazíamos lá. Como responde um sistema frente a uma perturbação? Vamos mudar aqui de novo o setpoint para 0,5. Tá lá. O nível então foi para 0,5. O que, que nós temos aqui como perturbação? Perturbação é alguma variável que eu não estou manipulando. Então, a perturbação não pode ser nem a vazão de entrada, que é a variável manipulada nesse primeiro tanque, nem essa vazão de saída, que é a variável manipulada no segundo tanque. E aqui não tem muitas outras opções. Então, se é uma perturbação, então, em relação a esse controlador aqui ou a esse aqui, tem que ser alguma coisa que não seja essas duas vazões aqui só resta essa daqui então se a gente mudar aqui ó, o setpoint nessa malha de controle aqui para ter uma outra vazão aqui ou seja mudar essa vazão entre o primeiro e o segundo tanque essa mudança dessa vazão aqui vai representar uma perturbação tanto para o primeiro tanque quanto para o segundo então é algo que não é não é a variável medida ó, a variável medida aqui é o nível em nível mas, e não é a variável manipulada vazão de entrada e vazão de saída, mas é uma outra variável. então ela passa a ser uma perturbação para essas duas malhas de controle aqui. Então eu vou alterar aqui ó, essa vazão aqui ó, e a gente vê que a alteração dessa vazão causa então os, é, é, mudanças aqui tanto no nível do primeiro tanque quanto no segundo. Que, é justamente a no... que era justamente a nossa segunda pergunta: lá. como responde um sistema frente a uma perturbação? Nesse caso aqui, a gente percebe, vamos mudar aqui novamente, ó. que ele responde, então, ó, de modo que é parecido com uma, não é bem uma exponencial pura, mas também não chega a. Ou decrescente. Não Poderíamos dizer que é um sistema oscilatório com uma amplitude altamente decrescente, que ele teve somente uma onda e já atingiu o set point. Vamos alterar aqui de novo para visualizarmos melhor. Por quê? Porque a variável, então, ela começa a descer e subir, então é meio que vai fazer um comportamento oscilatório. Deixa eu colocar aqui. Aqui a gente vê. Com esse, com esse zoom aqui, com essa ampliação, que de fato é um comportamento oscilatório, então não é puramente exponencial, porque a variável desceu, subiu, passou o set point, mas logo já atingiu é, o os, os, os set point desejado. Então a gente diz aqui ó, nesse caso, então, ó, que essas duas malhas de controle estão rejeitando eficientemente essa perturbação aqui, ó, porque eu faço uma perturbação. Ó, a variável controlada sai do valor desejado, sai do set point, mas o sistema de controle rapidamente traz ela de volta para o valor desejado. Aqui a gente tem tá em termos de nível, né? mas poderíamos pensar, por exemplo, num avião. Uma perturbação seria uma rajada de vento ou alguma coisa que afeta, que tenta tirar o avião da sua trajetória, e o sistema de controle tem a função de fazer ele voltar. Para a sua posição. É a mesma coisa um carro, né? vamos pensar um carro automatizado da, completamente automatizado da Tesla. Né? O que, que seria uma perturbação? Então, vamos supor que tem um obstáculo lá na pista, uma pedra, etc., que, que o carro, ao passar por ele, faz com que ele saia um pouco da trajetória dele. O sistema de controle tem a função de trazer lo de volta para a trajetória. Então, aqui nós temos as, as duas possibilidades. Que nós temos em sistema de controle, a mudança de setpoint, point, então eu vou alterar aqui o set point, mudança de setpoint point, e o sistema de controle tem como objetivo fazer essa mudança de setpoint point que nós desejamos então o primeiro objetivo: mudança de setpoint point e como que a dinâmica do, do, do sistema do processo responde a essa mudança de setpoint, point, ou o grande segundo motivo de investigação do sistema de controle é Frente a uma perturbação, nesse caso aqui, então, frente a essa perturbação, como que os sistemas, então, de controle respondem a essa perturbação? Se eles são capazes ou não de rejeitar essa perturbação? Então, o sistema saiu do valor desejável, mas as duas malhas de controle rapidamente retornaram ele para o valor desejado. Então, rejeitando eficientemente a perturbação. Aqui, então, a gente tem um exemplo de duas malhas de controle que estão funcionando muito bem, porque elas são capazes tanto de realizar mudanças de setpoint de modo muito eficiente, como nesse caso aqui, ou nesse caso aqui, ó, mudanças de setpoint muito eficiente, quanto rejeitar perturbações. Ou seja o sistema sai do valor que ele está, mas as malhas de controle fazem ele voltar. Rapidamente para o valor desejado. Um outro exemplo ainda de, de tanque, né? Vocês vão ver que aparece muito exemplo de tanque em controle de processos, porque é, um, é o tipo de sistema mais fácil de ser controlado, é um sistema de nível. A gente, do ponto de vista didático, sempre começa do mais fácil para o mais difícil. Né? nós temos então um outro sistema de tanque de nível aqui no qual a gente tem uma unidade a montante ou seja uma unidade que está antes desse tanque aqui a montante significa aquilo que vem antes né? e uma outra uma terceira unidade aqui é a jusante né a jusante significa aquilo que está após que está depois e esse tanque então aqui está numa posição intermediária dando a entender então que é o que se chama de tanque pulmão tanque pulmão numa indústria é um tanque que tem como objetivo é, equalizar uma determinada vazão entre duas unidades de processo, que é de fato o que a gente tem aqui. Então esse tanque aqui, que é um tanque pulmão, recebe aqui uma vazão F0 que está vindo de uma unidade a montante. Essa vazão F0 ela pode mudar de valor. Aqui nós temos como necessidade que essa unidade, é, unidade ajusante deve receber uma vazão F1 constante, ou seja, a gente quer que essa vazão F1 aqui ó, não altere de valor. É, Para isso, uma das possibilidades disso acontecer é que o nível no tanque fique constante, porque se o nível aqui no tanque ficar constante, a pressão hidrostática aqui nessa, nessa posição de saída ficará constante, e a pressão hidrostática constante leva a uma vazão constante. Para que o nível do tanque fique constante e assim a gente consiga controlar essa vazão aqui F1, nós temos o que a possibilidade de mexer nessa terceira vazão aqui, ó, que é uma vazão aqui F2 que ao manipulá-la a gente então consegue manter daqui o nível num valor desejado. Então a malha de controle mede o nível, leva o sinal para um controlador e atua sobre então uma válvula que nessa vazão, F2. Então, a variável medida aqui é o nível, variável manipulada F2, perturbação F0 e F1 a gente deseja que ela fique no valor é constante. Aqui tem várias explicações, mas é isso que eu já acabei de falar. Então, o sistema de controle vai comparar o nível desejado com o nível lido e vai gerar então um erro. Se esse erro for diferente de zero, então o sistema de controle Vai atuar. Essa malha de controle que nós acabamos de apresentar também é uma malha que está na forma uh, feedback. Por quê? Porque nós temos aqui então o tanque, a altura do tanque está sendo medida, sendo comparada com o setpoint e sendo então enviado esse erro para o controlador que atua então sobre a válvula que atua sobre a vazão F2. Então, a variável de saída, que então é a altura do tanque, para fins de controle, a variável de saída é a altura do tanque, e a variável de entrada, para fins de controle, é F2. Então, novamente, a variável de entrada, para fins de controle, é F2, que nesse caso aqui, F2 é uma saída física, mas para fins de controle ó, é a variável de entrada. Por quê? Porque é a variável que a gente está utilizando ela para manipular, para mexer aqui no processo. Então, ao mexer aqui na vazão, ao alterar a vazão, eu altero o processo. Ao alterar essa vazão, eu altero o processo. Por isso que ela é uma variável de entrada do ponto de vista de controle. E a fizeram é uma perturbação. No diagrama de blocos, a perturbação entra aqui, ó, porque a perturbação não está presa na malha de controle. Aliás, ela está fora da malha de controle, por isso que ela é chamada de uma perturbação. Então, nós temos um processo de, primeiro, de, no mínimo, primeira ordem, em série com o um processo de também de, o controlador que é, no mínimo, de primeira ordem. Fora que a válvula também pode ter uma dinâmica de primeira ordem, então, resultando num sistema em malha fechada de, no mínimo, segunda ordem, que pode ter todos aqueles tipos de respostas que nós já descrevemos: né? exponencial, oscilação com amplitude crescente, ou oscilação com amplitude decrescente, ou oscilação com amplitude constante. Aqui nós, percebe, nós visualizamos nessa figura, então, a dinâmica para esse sistema é em malha fechada frente a uma perturbação é em F0, aqui nessa linha contínua. Então, F0 caiu de valor, passou de 35 para um valor aqui próximo de 30, quase 30. Então, ocorreu uma queda nessa vazão de entrada, que é, então, uma perturbação. E o objetivo da malha de controle, qual que é Que a despeito desta perturbação, fazer com que a altura do tanque fique constante. E aqui nós temos então que no início a altura cai um pouco, mas depois o sistema de controle então retorna a altura para o valor desejado aqui em 2,5. Para isso foi necessário reposicionar a variável F2, que é a vazão de saída F2 no novo patamar para compensar essa mudança aqui, na perturbação, na vazão de entrada. Percebemos que a, a resposta do sistema é oscilatória, percebemos claramente aqui a oscilação, mas com amplitude fortemente decrescente e rapidamente chega, a, é, aqui não tão rapidamente como o exemplo anterior, mas eventualmente ele chega aqui no, no, no set point desejado. Então, apresentada essa a questão então da dinâmica de, de processos em malha fechada, né? então aqui a gente encerra ou complemento a aula da semana anterior. Na semana anterior, a gente estudou as possíveis dinâmicas para sistemas em malha aberta e, até o momento da aula de hoje, dinâmica de sistema em malha fechada. Então, assim, a gente encerra esse assunto de dinâmica de sistema, tanto em malha aberta quanto em malha fechada, que tem como objetivo então responder as duas perguntas fundamentais: como um sistema então tanto em malha aberta quanto em malha fechada responde a uma mudança de setpoint ou frente a uma perturbação no sistema? Aqui é o, é o segundo caso. Então, é como que o sistema, nesse caso aqui em malha fechada, responde frente a uma perturbação no sistema. E Respondido então a essa questão de como que o sistema responde tanto a mudança de setpoint point quanto frente a uma perturbação do sistema tanto na forma de malha aberta quanto na forma de malha fechada, a gente começa então agora a estudar a, os sistemas de controle que nós temos mais simples para realizar o controle de processo. Isso é o que a gente chama então de leis de controle ou de tipos de controladores. E aqui em controle 1, um, a gente vai ver apenas esses dois tipos aqui. O controlador, ou a lei de controle on-off, pode ser traduzido como liga-desliga, e o controlador PID. PID aqui significa proporcional, integral e derivativo. Não confundir com o diagrama P&I. Lá era P, um E companhia, e D, que era a sigla, então, para... Diagrama de instrumentação e tubulação, ou diagrama de tubulação e instrumentação é, do processo, Piping and Instrumentation diagram, P &I. aqui é PID, não é P&I ou se você quiser falar a sigla é, com a pronúncia em inglês, é né? PID, e não P&I então P&I é o diagrama PID ou PID é uma lei de controle ou um tipo de controlador, repetindo a signa então, de proporcional, integral e derivativo, fazendo referência às ações, à ação de controle proporcional ao erro, proporcional à integral do erro e proporcional à derivada do erro. O erro nós já vimos o que, que é, a diferença entre a variável medida e o setpoint esse tipo de controlador PID a gente vai ver com detalhes na aula da próxima semana. O primeiro controlador, então, o, ti, o primeiro a primeira lei de controle é a on-off, ou liga, desliga. E como o seu próprio nome diz, né, ele só tem duas posições possíveis: ou há sinal de controle ou não há sinal de controle. Então a gente diz: ou ele está em on. Ou ele está em off, ou ele está ligado ou ele está desligado. Isso é o que ocorre, por exemplo, na nossa geladeira. Se a gente colocar aqui ó, a geladeira que tem na no nossa casa como sendo um processo, o que, que acontece na nossa geladeira? A gente tem um termostato que mede a temperatura no interior da geladeira, e a depender da temperatura, então no interior da geladeira, ele abre ou fecha um circuito que liga o motor da geladeira. No caso, a geladeira não é uma válvula aqui. Mas sim, é o motor. Então, ele energiza ou desenergiza o motor da geladeira, fazendo com que ele, ao ligar ou desligar, a gente tenha o controle da temperatura dentro da geladeira. Em termos de um processo genérico, aqui nós temos é, um controle que também pode ser de temperatura, né? então, aqui é uma medida de temperatura na saída aqui desse processo, como variável de saída nesse processo, a depender então desse valor de temperatura aqui nós temos aqui um, um, é, um mecanismo físico aqui semelhante ao tubo de bourdon que se essa temperatura for maior ou menor esse aqui vai dilatar mais ou menos em dilatando mais ou menos esse braço aqui vai se movimentar para a direita ou para a esquerda se movimentar na posição horizontal então vamos supor que seja uma situação que a gente que é manter aqui o processo numa determinada temperatura, vamos, ser, vamos dizer 50 graus. Então, esse é o valor desejado. Vamos supor que a temperatura esteja a 60 graus, um valor maior. Então, nessa situação, o que, que aconteceria? É, a 60 graus, é, esse sistema aqui, então, dilataria, teria que ser uma dilatação inversa, né? Ele, quanto maior a temperatura, é, ele é dilataria menos, deixando o sistema aqui em aberto, ou seja, não injetando vapor aqui no processo, porque a temperatura está acima do valor desejado. Vamos supor agora que a temperatura no processo estivesse em 40 graus, ou seja, abaixo do valor desejado de 50. Então, nessa situação, nesse mecanismo físico aqui inverso, ele dilataria de forma a encostar nessa outra ponta aqui. Fechando aqui então é, esse circuito aqui de informação, mandando informação para essa válvula de vapor então aqui se abrir e fazer com que a temperatura aqui atinja o valor desejado. E aqui para a variável manipulada, então a gente só tem duas possibilidades: ou tem vapor ou não tem vapor. Por quê? Porque ela está recebendo uma informação aqui do controlador, ou nesse caso aqui o controlador está representado por esse dispositivo aqui, um dispositivo mecânico, ele só tem duas posições, ou ele passa a informação para o elemento final de controle, ou ele não passa a informação para o elemento final de controle. Por isso que ele é chamado de controle on-off, ou liga-desliga, ou ligado-desligado. Por quê? Porque é a informação que flui para o, do controlador para o elemento final de controle. Ou ela está ligada ou ela está desligada. Ou seja, ou existe informação ou não existe informação. Então, no controle on-off, a variável manipulada, que nesse caso aqui é a válvula, ela está ou 100% aberta ou 100% fechada. Só há essas duas posições possíveis para o elemento final de controle. E isso faz com que a variável controlada, nesse caso aqui é a temperatura fique flutuando. Então, vai ser uma característica do controle on-off essa flutuação da variável controlada. Por quê? Porque a variável manipulada fica batendo nesses dois extremos possíveis dela atingir. No caso da válvula, então, ou 100% aberta ou 100% fechada. Não tem meio termo aqui. No controle on-off, a válvula não pode ficar, por exemplo, em 50% de abertura nem em 60%, porque quando o controlador ono a informação é ou fecha completamente ou abra completamente. Vocês poderiam dizer, mas não é um tipo de controle muito inteligente. Não é, mas enfim, não, não falei que é o único tipo de controle que tem. Existem estratégias de controle mais inteligentes. E a gente vai ver na semana que vem. Então, o controle proporcional, integral e derivativo vai ser uma, uma proposta mais inteligente para fazer o controle do que o off Mas o controle do off é um contador que ele atende algumas necessidades e, pelo fato de ser extremamente simples, então, se ele é extremamente simples e atende a necessidade, por que você complicar algo que pode ser inerentemente simples? Uma outra situação que nós podemos usar um controle on-off ou um controle liga-desliga é o controle do velho e bom tanque de nível. Então, aqui a gente tem um tanque de nível que recebe aqui uma determinada vazão de entrada e a gente deseja controlar o nível nesse tanque ó, manipulando a sua vazão de saída então aqui a gente está lendo o nível aqui no fundo do tanque enviando esse sinal para um controlador de nível e esse controlador ele é do tipo on-off liga desliga e envia sinal, então, para uma válvula solenoide, que é uma válvula também que ela está ou completamente aberta ou completamente fechada. A válvula solenoide é uma válvula que ela não opera em posições intermediárias, porque ela tem um eletroíma aqui. Quando esse eletroíma é energizado, então, quando ele recebe corrente elétrica vindo aqui do controlador, esse eletroíma, então, atrai aqui o plug da válvula, abrindo-a completamente ou fechando-a completamente dependendo de como que ela foi fabricada. Então só tem duas posições para ela, e o controlador então envia apenas ou envia corrente ou não envia corrente. E isso vai fazer então que a válvula esteja ou completamente fechada ou completamente aberta. Então é um tipo de controlador on/off, liga desliga para um controle de nível. Aqui um controlador on/off, liga desliga para controle de temperatura. Aqui, um outro tipo de controlador liga-desliga, também para controle de temperatura, diferente do anterior. Que a gente tem um tanque, no qual nós estamos lendo a temperatura desse tanque, enviando esse sinal para um controlador. E esse controlador, em sendo on/off, em sendo liga-desliga, então ele vai mandar ligar a resistência aqui ou desligar a resistência. Então uma situação também que a gente não tem possibilidade intermediária. Ou a resistência está completamente ligada, ou ela está completamente desligada, não tem como ter uma potência intermediária no controlador on off, isso não é possível de ter uma situação intermediária para o elemento final de controle. Ou ele está on, ou ele está off. Então o controle on off ou também você pode falar o controlo, on-off, né, para a gente e soa estranho isso, falar controlo, mas em português de Portugal, é assim que é grafado, eu tirei esse, é, esse exemplo aqui, esses slides vieram é, de uma página que está em português de Portugal, e eu mantive os termos de proposta para vocês verem também que existem diversidades na língua portuguesa. Né? Vocês vão fazer, de repente, estágio, intercâmbio, então em Portugal vai ter termos ligeiramente diferentes do que a gente usa aqui, por exemplo, controle eletrodoméstico com um C aqui, que pra gente ele é mudo, mas que em Portugal ele não é mudo. Vazão, que em português de Portugal não é chamado de vazão, mas sim de caudal, que é um termo muito mais antigo para vazão. E daí é que a gente tem aqui no Brasil a expressão um rio que é caudaloso, né? É quase que um arcaísmo hoje falar isso, um rio caudaloso, né? Um termo que quase ninguém usa. Mas significa um rio com uma alta vazão. E a palavra caudaloso vem de onde? Vem de caudal, que é o termo para vazão usado em português de Portugal. Enfim, noves fora essas peculiaridades da língua portuguesa, então o controle ONOF, ou o controlo ONOF, ou liga-desliga, ele é relativamente simples, robusto, e ele pode ser aplicado em várias situações, como eletrodomésticos, aquecedores a óleo, etc. Todavia, quando a gente pensa em controles, estratégias de controle mais sofisticados, né? por exemplo, um avião, um controlador on-off é completamente impensável. Né? Imaginemos a gente controlar um avião em que a turbina ou está completamente ligada ou ela está completamente desligada. Ou um carro, né? Vamos pensar o carro da Tesla com o um controlador on-off. Ou o motor está ligado ou o motor está desligado. Não rola, né? Então o controle on-off tem as suas limitações. Ele tem a sua usabilidade, mas também ele tem as suas limitações. E para aquele, para esse exemplo que nós já apresentamos anteriormente, né, e aqui estava, então, é, a dinâmica desse controle, desse sistema de controle aqui frente a uma perturbação, agora vamos ver como que ele responde na situação de um controlador on-off, liga-desliga. Então, o controlador on-off aqui seria o quê? Ó? Nós estamos medindo o tanque aqui nesse. Medindo o nível nesse tanque, enviando esse sinal para um controlador. Se ele for do tipo on/off, essa válvula aqui vai estar ou completamente aberta ou está completamente fechada. Ela só tem essas duas posições: ou completamente aberta ou completamente fechada. E vamos ver então o desempenho de tentar controlar o nível desse tanque nessas duas situações, então em que a válvula está ou completamente aberta ou completamente fechada. E é isso que nós vamos obter. Então, aqui nós temos a variável controlada, a perturbação. Aqui a gente fez uma perturbação e a gente quer rejeitar essa perturbação que foi feita usando um controlador on-off. Então, a válvula fica batendo nos extremos, porque ela está ou completamente aberta, que corresponde aqui a 15 litros por segundo, ou completamente fechada, 0 litros por segundo. Então, como a variável manipulada só pode assumir esses dois valores, ó, uma, uma lógica binária, né? ou, ou zero ou um, ou, ou tudo ou nada, né? isso faz com que a variável controlada tenha esse comportamento oscilatório aqui. Por quê? Porque se a variável manipulada está batendo nesses extremos aqui, a variável manipulada vai ter esse comportamento oscilatório. Isso pode ser aceitável em algumas situações, mas pode ser completamente inaceitável em outras situações. Né? Vamos pensar o avião com o controlador on-off, né? em piloto automático. Né? Então ele fica subindo e descendo, subindo e descendo. Uma maravilha para as pessoas que estão no avião. Né? Ele fica caindo e subindo, caindo e subindo. Né? Quem já andou de avião sabe quando ele tem uma queda brusca, né? o tanto que é desconfortável do ponto de vista orgânico. É a mesma coisa o carro, né? Se o motor ficasse ligando e desligando, né? Então seria muito difícil manter a trajetória do carro numa curva, por exemplo, né? Imagine uma curva muito grande que o carro está fazendo e o motor fica ligando e, e desligando, né? Então seria completamente impensável. Então da mesma forma que nós fizemos para o controlador do tipo de ação direta e inversa, né? Vamos mostrar também um, um sistema de controle no simulador SimView, mostrando a o modo de controle liga/desliga ou on/off. Né? Aqui nós temos um controle de temperatura, temperatura de um tanque. Nós temos uma vazão de entrada e uma vazão de saída desse tanque. Então, uma corrente que está entrando e uma corrente que sai desse tanque e o objetivo é mexer na temperatura dessa corrente aqui que está entrando então o objetivo desse tanque aqui é por exemplo aquecer essa corrente de entrada que essa corrente de entrada está numa determinada vazão aqui está 20 litros por segundo numa determinada temperatura 20 graus Celsius e a gente deseja alterar essa temperatura aqui de entrada ó, de 20 para 40 graus o set point é a temperatura, setpoint está mostrado aqui na linha verde e a linha laranja aqui é o valor atual da temperatura. Nesse momento aqui, ó, nós estamos com o sistema em controle manual. E o que, que é o controle aqui, ó? Então, para controlar a temperatura aqui do tanque, a gente está medindo essa temperatura, enviando o sinal para um controlador de temperatura. Então, aqui a gente tem um TT, um temperature transmitter. Aqui um TC, um Temperature Controller. E o controlador então compara com o setpoint. Setpoint, então, esse valor aqui. E toma uma ação de controle. A ação de controle aqui, no caso, é manipular a potência de uma resistência elétrica. Então, aqui a gente tem uma resistência elétrica no tanque. E mexendo na potência dessa resistência, a gente mexe na temperatura do tanque. Consequentemente, na, vazão, na temperatura da vazão de sal. No momento aqui, o sistema de controle está na posição manual. Essa posição manual a gente altera aqui, ó, O U é a potência aqui da resistência. Eu altero aqui a potência da resistência. Então, vou alterar aqui de 80 para 80.4, por, por exemplo. Aliás, aqui é o, é o máximo e, e o mínimo, é os valores máximo que, que ele pode assumir, pode assumir aqui. Ó. O valor, a possibilidade de mexer no U é aqui em cima. Então, aqui ele está 40, ó, que é o valor é, atual ó, da, da potência, 40 kW. Então, eu vou alterar aqui para, sei lá, 40,5. Então, eu mexi um pouquinho aqui no, no U, aumentei a potência de 40 para 40,5. E aqui a gente vê ó, que a temperatura subiu um pouquinho, porque eu aumentei a potência aqui, a temperatura vai subir, né? mais potência, mais aquecimento. Mas ainda está longe do setpoint. Vamos aumentar um pouco mais aqui. Ó, estou então alterando a variável manipulada manualmente, ao controle manual. E a resposta em malha fechada, veja aqui, é uma resposta de é uma resposta exponencial. Mas nós vimos que isso é possível. Um sistema de primeira ordem em série com um sistema de primeira ordem pode ter resposta exponencial pode ter comportamento em, em malha fechada e exponencial que é o que a gente está observando aqui então eu alterei para de 40 para 47.1 a temperatura subiu ó, exponencialmente mas estabilizou aqui ainda um pouquinho distante do setpoint essa distância aqui a gente vai ver semana que vem se chama de offset o f, -F -S -T. offset é essa distância que fica entre a variável controlada e o setpoint eu posso diminuir esse offset aqui aumentando um pouquinho mais aqui ó, o. U. Então vejam que à medida que eu vou aumentando o U aqui, a variável vai se aproximando mais do set point. Aqui passou um pouquinho o set point. Então, vamos diminuir um pouquinho aqui ó, o. U. Então, no controle manual, ó, a gente manualmente, como o próprio nome diz, né, a gente vai alterando a variável manipulada. E aqui consegui, com o valor então, de 48, cravou aqui no valor do setpoint, a temperatura aqui da corrente de saída. Então, visto então, como que esse sistema responde no modo manual. No modo de, de malha fechada de controle automático que aqui é uma malha fechada, mas com controle manual. Em modo automático, a gente tem as opções aqui, ó, dele ser um controlador PID ou um controlador liga desliga. O PID a gente vai ver semana que vem. Então, agora vamos passar esse sistema de controle para o modo liga desliga. Eu clico aqui. E agora ele passou para o modo liga desliga. No modo liga desliga, veja aqui, bugou aqui completamente o sistema. Por quê? Porque no modo liga desliga, a variável controlada Aliás, a variável manipulada, que é a potência aqui da resistência, ela só pode admitir dois valores, ou on ou off, que nesse caso aqui, ó, ou é potência zero, ou é potência 80. Então ela fica batendo, a potência fica batendo nesses extremos. Ou tem energia, e quando tem energia está na potência de 80 kW, ou não tem energia, e quando não tem, está em zero kW. Poderiam argumentar, mas eu posso diminuir esse intervalo aqui, fazer com que ela não fique batendo nesses extremos aqui. Posso, posso colocar ela ficar oscilando, por exemplo, em vez de ser entre 0 e 80, é de ser entre 10 e 60. Então, se eu diminuir, então, o intervalo possível da variável manipulada ficar batendo nos extremos, também diminui a oscilação da variável controlada. Mas mesmo assim ela permanece oscilando. Vamos diminuir aqui, vamos aumentar esse valor mínimo aqui, talvez, para 30. Porque daí eu fico, eu faço com que ele fique oscilando mais próximo dos set. Point. Vamos diminuir aqui para 50 e aumentar aqui ainda para 40. E vamos ver o que, que acontece. Então, à medida que eu vou mexendo aqui ó, nos intervalos da variável manipulada, eu posso melhorar a resposta aqui da variável controlada, mas mesmo assim ela ainda fica muito oscilatória. Como nós podemos observar aqui em algumas situações, isso pode ser aceitável. Ainda poderia mexer aqui mais um pouquinho, melhorar isso aqui, mas sempre vai continuar a oscilatória. Em algumas situações isso pode ser aceitável, como por exemplo na nossa geladeira, né? Que fica ligando e desligando, e a temperatura lá dentro dela fica oscilando, semelhante a isso que está ocorrendo aqui. E está ok. É aceitável para uma geladeira, é aceitável para as nossas vidas que isso aconteça na geladeira. Em determinadas situações, em um processo, isso pode ser inaceitável. E daí eu tenho que pensar então, ou melhorar esse controlador aqui on off, ou pensar em controladores mais inteligentes, como por exemplo o PID que nós vamos ver a semana que vem, mas só para título de curiosidade, então fazendo um spoiler aqui, se eu colocar então o modo de ação agora no controlador PID, vamos ver o que vai acontecer com é, a variável controlada é, aqui. Continua oscilando, mas diminui bastante é, a amplitude aqui da oscilação e parece que ele já vai caminhar para o setpoint. Por quê? Porque agora a variável manipulada não fica batendo nos extremos. Né? Ó, antes ela ficava batendo nos extremos, a 40 e 50. Agora ela já fica no valor intermediário aqui, ó, 48. Que era até aquele valor que manualmente tinha colocado para, para o setpoint, né, 48. E a variável controlada ó, cravou aqui já no, no setpoint. Está então, mostrando aqui que o PID tem uma resposta de controle em malha fechada muito mais inteligente, muito mais acurada, muito mais precisa do que o controlador ONOF. Vamos voltar de novo para o ONOF. Batendo nos extremos. Ou está ligado ou está desligado. Variável manipulada. É, variável controlada completamente oscilatória. Volto para o PID, variável manipulada. Ó vai estabilizar num determinado valor, diferente dos extremos, o valor necessário para levar a variável controlada para o valor desejado. Então aqui já fica bastante evidente, né, as vantagens e desvantagens do controlador liga desliga ou do controlador on off frente a um controlador mais sofisticado, por exemplo, o PID. O manual tem as suas vantagens e desvantagens, né? O manual, ele até pode funcionar bem, como nesse caso aqui, desde que até chegar, até atingir esse valor aqui da variável manipulada de 48, o processo foi fazendo aí flutuações, né? Foi é, se alterando também. Se isso for possível, se essas mudanças aqui podem ocorrer, né? Frente a, a, a mudanças que eu vou fazendo aqui manualmente, então, na variável Manipulada? Se isso for possível, às vezes é, é, é possível controlar o processo usando o controle manual, mas ele, qualquer perturbação que tiver aqui, por exemplo, ó, se houver uma mudança aqui na vazão, ó, fiz uma perturbação aqui, ó, o controle manual já não responde mais, ó, porque a, a variável é, manipulada continua em 48, que é um valor já inadequado para essa perturbação que ocorreu no sistema isso, o controle automático tem como função rejeitar a perturbação. Se eu colocar em, em controle automático, ó, o PID, então eu não mexi no setpoint, e dei aqui uma perturbação aqui no sistema. Ele não conseguiu retornar para o setpoint. Ele estabilizou aqui, ó, porque eu estou com o intervalo aqui bastante estreito, que eu havia mexido aqui no mínimo e máximo. Então vamos voltar aqui para... O intervalo original 80-40 para ver se o PID com a válvula tendo uma margem de manobra maior aqui ó, ele consiga levar o sistema para o set point, que é justamente o que a gente está vendo aqui. Então, mesmo o PID que é um controlador bom, ele só consegue ter uma boa resposta se a variável manipulada for possível de ser manipulada no, no intervalo suficiente, né? O okay, que a gente? Acabou de verificar aqui. Então, quando eu estava com o intervalo mais estreito aqui para a variável manipulada, ele já tinha estabilizado aqui em 36. Eu tive que aumentar de novo aqui o intervalo possível para a variável manipulada, para ele chegar aqui de novo nos 40. Por quê? Porque aqui eu dei uma perturbação muito grande aqui de aumento da vazão. Então tem que aumentar bastante a potência para compensar esse aumento de vazão para manter a temperatura aqui no valor desejado de 40. Então, assim nós é, encerramos essa, essa aula de hoje, apresentando então, em resumo, né, a dinâmica de sistemas de controle em malha fechada e a atuação de um controlador do tipo liga-desliga, além da ação de controle, ação direta e ação inversa de controle, que é uma das escolhas que a gente faz antes de entrar nas escolhas das constantes do controlador. Né?